A semana começa com tempo firme, especialmente no interior do Nordeste. Algumas áreas de instabilidade provocam chuva, mas nesta segunda-feira é uma chuva menos intensa e mais isolada, apenas na faixa leste, desde Alagoas até o Rio Grande do Norte. E ainda podem ocorrer algumas pancadas também no norte do Maranhão. Nas demais áreas da região, o sol predomina e a temperatura sobe em todo o Nordeste do Brasil. A máxima chega aos 30 graus em Salvador, 32 em Fortaleza e 39 graus na região de Teresina.